Agora vamos para segunda. Agora sim. Agora Cris Cyborg e Larissa Pacheco. Eu falei que a Cris Cyborg de hoje perde para Larissa Pacheco. Tranquilo, eu acho. Por quê? Porque eu não vejo a Cyborg essa lutadora toda, mas não. É, já faz tempo. A Cyborg foi muito boa, mas, mas passou. Vini, pega não. o recorde da Cyborg aí, por favor. Já Dá tava botar... até aqui, ó. Dá para botar ele, duas telas aí? Ele tá esperando Ciborgue, já, ele tá esperando e o recorde já. Da, e o recorde da, da, da Larissa? Da Larissa, Larissa. A Larissa é, só ganhou da Carla, né? Eu, eu tinha pego as lutas mais recentes, né? É, não, vou isso botar que eu tô aqui. falando. É. Pega cinco lutas de cada uma. Vou botar aqui, ó. Eu tinha pego até mais, eu tinha pego desde 2018, eu vou colocar. Cinco, só cinco. Né? Nen nenhuma delas teve muita competição alta. Eu acho que a Cyborg menos até ainda, porque ela pegava aquelas lutas do Bellator lá, para Ó, aqui não, não, a gente... Não, não, tudo bem. A gente tem a da Ciborg prim pr primeiro. Peraí, aqui, ó. Vê aí da Ciborg. Ah, ela ganhou da Cat Zingando 2023, nocaute hum. no primeiro round, de 4 minutos. 2022, penúltima luta, ela ganhou a decisão da Arlene Blenko, lá no Bellator. Hum. A antepenúltima, 2021, ela nocauteou no primeiro round com 1 um minuto e 30 a Kavanagh. Mais uma para trás, Leslie Smith no Bellator 259, nocaute no quinto round, faltando 9 seg é, segundos. E mais uma para trás foi da Arlene, que foi a outra que ela já tinha ganho, né? Que ela finalizou. Essas últimas cinco, né? Tá. No da caso... Larissa. Isso. No caso da Larissa, a gente tem a última luta dela com a Marina Spivak, que ela ganhou na decisão, né? Depois de cinco rounds. Olena Kolesnik, ela nocauteou com 14 segundos. Depois, mais uma para trás. Junho de 2023, ela nocauteou com 45 segundos a Amber Leibrock. E mais uma para trás, Julia Buddy na decisão, três rounds, né? e mais uma que seria a quinta para trás aquela Harrison na decisão em novembro de 2022 essas são as últimas cinco da, das duas né é, então se você ver né é, se você botar aí tá vou fazer uma pergunta pros dois aí pode tirar pode tirar o, o é. quem vocês acham se você botar tudo no liquidificador aí qual o suco melhor que saiu dessas adversárias aí, é da Cyborg ou da Larissa? Das, Larissa. Últimas cinco, das últimas cinco, eu vou responder da Larissa por conta daquela Harrison. E você? É a mesma ah, coisa. A mesma exatamente. Coisa. Entendeu? Eu também <laughs> concordo. Porque é o seguinte, cara, essas adversárias aí da, da Cyborg, cara, por mais que elas tenham de repente um recorde melhor, por exemplo, Sim. quer que desengano. Hoje em dia só tem nome, Sim. entendeu? Não um, um dá mais para... E a Cat Zingano, ela era muito boa de 135... É, de 61, né? 135 pounds. De 145, que é 66... Que ela ganhou da Amanda, né? Batendo muito na Amanda, inclusive. Isso, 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 isso. Entendeu? Ah, agora, existe uma coisa, né? Que, que pode ser que influencie, eu acho que não vai influenciar, porque a Larissa teve muito tempo, que é a perda de peso, tá? A Cyborg é uma 145 natural, uma 66 natural. Uhum. A Larissa é uma 70 natural que desce para 66. Ela pena para bater 66, não é uma coisa fácil para ela, tá? As duas, né? não vou falar nenhuma nem outra, que é para os... os... Os arrombados não vêm em cima de mim. <laughs> As duas estão sem bomba, por causa da usada. Então não vem falar, não, porque se bota tomar bomba pra caralho, porque a Larissa toma bomba pra caralho, não. Uhum. As duas tiveram que parar de tomar bomba. Tá? Então, eu acho que nivelou isso aí. Então, se você falar pra mim, Paulpa, olha só, acaba com essa causada aí que você tá falando, essa, essa, essa babaquite toda aí. Quem você bota o teu dinheiro? Se eu tivesse que botar o meu dinheiro, eu botava na Larissa. Entendeu? Agora, é a mesma coisa, né? Você pega um atleta como a Cyborg, cara, que é um atleta que é muito experiente, mas demais de experiência. Já teve várias... É, é, várias, como é que eu posso dizer? Guerras. A Larissa só teve guerra com uma pessoa, cara. Ah. O resto tudo foi luta fácil. Entendeu? Ela lutou com aquela três vezes. Né? Uhum. Perdeu duas e ganhou uma, né? Perdeu duas e ganhou uma. E ela ganhou, dessas três vezes, né? só foram 15 rounds. Ela ganhou três rounds só. Sim. Entendeu? Então que você botar na. Quem teve mais guerra? Quem tem mais experiência? Porra, a Ciborgue. Muito Mas mais. isso não custa mais? Mais guerra pra, pra, pra Ciborgue? Principalmente não, não, que a gente guerra... tá. A, a Ciborgue pera aí, pera aí. não tá com gente, 20 anos de idade, falando, né? Deixa eu te falar um negócio. Guerra que eu digo são, são lutas. No fator assim, experiência. Lutas importantes. Tá? Sim. Porque na verdade a Ciborgue, se perdeu gente perdeu um nocauteada, ela só pra Amanda. É. Ela não teve muita guerra. Ela, ela que impôs né, a guerra nas garotas. É, Ela isso é um que ponto importante também. todo mundo. Verdade, entendeu? verdade. Então, se você vê por esse lado também, né, é uma luta de, de... de cinco rounds, não é isso? É, sim. É uma luta que vai ter que ter o condicionamento físico, entendeu? Então, é uma luta dura, tá? Se eu tivesse que botar meu dinheiro, não tem como você escapar. Eu botava na Larissa. Mas é aqui, ó. É, é ali no Photoshop, ali. Entendeu? Não, não vejo nenhuma superioridade nenhuma das duas. Entendeu? Não é, por exemplo, como os engano e o, e o, o engano e o, e o Renan. Se o engano antigo aparecer, ele ganha se, Não tem muito esse se. Na, na, na Ciborgue com a Larissa, cara, eu vejo uma igualdade na parte em pé as duas pegam forte entendeu é, é... Eu, eu vejo uma superioridade pequena mas vejo superioridade na parte de chão da Larissa entendeu mas o wrestling é mais ou menos a mesma coisa defesa de queda mais ou menos a mesma coisa eu acho até que a é defesa de queda da Cyborg por ela ter sempre a vida toda treinado é lutado com pessoas que queriam botar lá para baixo é um pouco melhor Entendeu? Não vejo essa luta indo para o chão, acho difícil. Entendeu? Se for para o chão, eu vejo a Larissa por cima, entendeu? Mas é aquele negócio, cara, são duas atletas completas é, é, e uma luta bem dura. 50-50, às vezes 51-49, não, é 50-50, na minha opinião. Entendeu? E aí a última super luta que é. É, tem a, a, a luta principal são os dois pesados, né? o Francis e o Renan. O come Event, eles estão fazendo B PFL contra Bellator. Aí uma luta antes também: é, o Johnny Eblin contra o Fabian Edwards.